Will Smith apresentou sua renúncia da Academia de Hollywood, que atribui o Oscar, após ter agredido Chris Rock durante a cerimônia de entrega dos prêmios no domingo passado. O anúncio foi feito pelo ator em um comunicado. Estou renunciando à filiação na Academia de Artes e Ciências Cinematográficas e acatarei quaisquer consequências que o Conselho considerar apropriadas, escreveu o ator. Ele afirmou que suas ações durante a cerimônia foram impactantes, dolorosas e indesculpáveis. Os presentes no Teatro Dolby de Hollywood, em Los Angeles, ficaram atônitos quando Smith subiu no palco e deu um tapa em Rock, depois que o comediante fez uma piada sobre a cabeça raspada da esposa do ator. Jada Smith sofre de alopécia, uma doença que causa queda de cabelo.